Toninho, viu? Vai buscar. Só isso, meu pai? Não adianta insistir, não, Zé. Tem de vender as vacas. R$100.000. É pouco demais. O senhor quer vender. Eu não preciso comprar essas vacas que nem vi. Devem estar magra e ruim de leite. É. Estão um pouco magra, sim. Também seca como essa, nunca vi. Pois então, melhor dizer, Deus levou. Que o diabo arrancou? Aqui só tem 30. O restante eu lhe dou quando for buscar as reis. Cidadãos de bom conselho, Inter. Se acheguem para ver a mais nova maravilha da França e das Alemanhas. Não é sonho, não é magia. Não é bruxedade, nem é feitiçaria. É um latejo invisível chamado não fotografia. Firmino! Atenção, senhores! Silêncio absoluto! Ninguém se mexe! 1, 2, 3 e já! Já tinha visto, moça? A senhora não gostaria de fazer um demo para as suas filhas? É uma lembrança que não se apaga. Vamos. Olha, meu pai, que coisa mais linda! Chama a fotografia. Me dê uma, dê. É a última maravilha das terras grandes. Um milagre por apenas R$20.000. Isso é muito dinheiro. É luxo para barão. Barão é coisa de antigamente, senhor. Na República, todo mundo é cidadão. Como é a última chapa, fica por 15. 13, não se fala mais nisso. Vamos. 10. Atenção. Não se mexa. Sorrindo. Vem, Tereza. Já viu o mar, meu pai? Ainda não. Mas diz que é um desmazelo de água. Verdinho que nem depois de chuva. Diz também que nele vivem uns bichos grandes. Mas peixe do tamanho de vaca em pé maior. Poxa, queria conhecer. Não precisava nem de ser o mar. Na cidade grande. Sair do meio desse mato, nem que seja por um só dia. O senhor leva, meu pai, leva. Leva. Vamos ver. Quando eu vi o retrato, eu nem acreditei. Eu achei que era a armada do cão. Entra pra dentro. Vamos. Uma, duas, três. Acho que duas dá. Não pode me levar as vacas. Nem não são mais minhas. Apalavrei tudo no negócio. Apalavrou, não. Vendeu, recebeu e não pagou o que devia. Não pedi dinheiro emprestado. Pois se não tinha como pagar, a seca levou quase tudo. Chuva ou seca é a vontade de Deus. Deus nunca me tomou o que é meu. Ninguém tá lhe tomando nada, não, dona. São impostos. É a lei republicana. Se acha que tá errado, faça uma petição e reclame ao presidente da República, Marechal Floriano Peixoto. Isso é roubo! Não me chama de ladrão! Sai daqui!
Isso é pra você aprender a respeitar a autoridade. Leva tudo! Zé! É pra Zé. Pois se não é ele, o bom Jesus Conselheiro. Louvado seja nosso Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, tão bom senhor. Irmão, posso servir de sua água, meu povo? Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque estes alcançarão misericórdia. E os que sofrem perseguições, porque deles é o reino dos céus. Sim, meus irmãos, obedeçam à igreja e os mandamentos de Deus Nosso Senhor, de quem sou nessa terra um miserável apóstolo. Uma noite, ele me apareceu e disse: Antônio, sairás pelos sertões, fazendo penitências, pregando os evangelhos e as escrituras sagradas. Sofrerás perseguições dos maus e dos hereges, a quem retribuirás, derramando benefícios por onde passares. Encher-te-ei de poder na terra, e serás tu e os teus adeptos cheios de graça na vida eterna. Louvado seja nosso Jesus Cristo. Levantei de madrugada, ó Maria. Fui barrer as Conceição, ó Maria. Encontrei Nossa Senhora, ó Maria. Com um galinho de flor na mão, ó Maria. Pai, tá esquisito, tá não, minha mãe? Nunca que vire assim, hein? Puxa de besta esse menino. Tá só rezando, não tá vendo, não? Esse homem é o quê? É padre, é? Dizem que é santo. Mas parece que é com demônio. Não quero ir embora mais aquele velho, não. Com medo, Luísa. Olha nós aqui, ó. Eu vou ficar em sempre mais tu. Em sempre. Não vai pra Doni, meu pai? Destino nosso agora tá nas mãos do bom conselheiro. Teu pai já decidiu, Luísa. Vamos. Vamos.
Eu não vou. Não vou! Não! Luísa, minha filha! Não! Luísa! Não! Em mim só não bota cabresto, não! Tudo vai. O celeiro tem o rumo certo, Penha. Só por causa de ontem eu sentei nesse pedaço de chão e vendi uma esteira. É, todo mundo tem que pagar. Mas eu não pago. É a lei. Eu vendi a esteira por quatro vinténs. Como é que eu pago um tostão? Não pago. Ô, Biastro, dê a seus fiéis um bom conselho. Diga que paguem em dia seus impostos. Como devem pagar quem nada lhes deu? É isso mesmo! É isso mesmo! Paga por quê? A senhora tá certa. É justo que os brasileiros não respeitem as leis da República. Quem tirou Dom Pedro do trono, lhe negando o direito divino de reinar sobre o Brasil, foi o anticristo da República. Quem inventou o casamento civil fora da igreja foi o anticristo da República. E os impostos? Quem inventou? O anticristo da República. Forme-se, não ouviu o que disse o bom conselheiro? Jogue fora essa tábua, homem. Vai jogar, mas vai ser a lei. Eis aí o que a República é. O cativeiro. Trabalhar somente para o governo. É isso mesmo, é isso mesmo. É a escravidão anunciada pelos mapas que começa. Veja aí essa velha. Ela é branca, religiosa, portanto, a escravidão não respeita ninguém. Mas eu creio, eu nutro a esperança de que mais cedo ou mais tarde Deus fará a devida justiça. A República há de cair por terra. Louvado seja Deus! Louvado seja Deus! Louvado seja Deus! Louvado seja Deus! Isso não fica assim. Eles hão de aprender. Meus irmãos, eu andei mais de 1000 léguas nesse sertão. Mas agora o tempo das andanças acabou. Aqui, nessa terra de Deus, eu fundo nosso império do Belo Monte.
Quem quiser ficar, que fique. Mas trate de trabalhar, orar e viver no devido respeito. Mas tome tenência. A perseguição virá no rumo dos passos meus. Primeiro vem a enchente, depois, então, a semente. Quando o soldado anticristo chegar, as águas dos rios vão ser leite para nós, sangue para eles. A poeira desse chão vira fubá para nós, espinho para eles. Vai virar praia. A praia vai virar sertão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Eu disse: haverá quatro fogos. Os três primeiros são meus. O quarto eu deixo na mão do bom Jesus. Se eu ficasse com toda a sua mercadoria, irmão Vila Nova, qual é o abate que você me dava? Uma terça, meu senhor. Então pode descarregar. Louvado seja nosso Jesus Cristo. Eu não quero que falte mantimento com meu povo. E aqui, convide esse mascate para morar aqui. Mas ele não tem nossa fé, meu pai. Mas não é maçom, nem protestante, nem republicano. É um conhecido meu do Ceará, com direito de palavra. E entendo o comércio. Nós precisamos dele. Pois sim, meu pai. Pois sim. Então, abade, você me organiza uma guarda católica aqui em nosso Belo Monte. Sim, meu pai. Eles vão vestir o azul do manto de Nossa Senhora. E não se esqueça, as tropas vão chegar um dia. Eles querem sua vida, meu pai. Minha vida a Deus pertence. Eu tenho que zelar pelo meu povo. Agora nós já temos casa nossa, Penha. Tempo ruim acabou. Com a proteção do nosso pai, a vida vai melhorar. Até já escolhi lugar para fazer roça. O de comer nós tira para nós. O que sobrar vai para a companhia do bom Jesus. Os velhos entrevados também podem viver. Nosso bom pai conselheiro vai levantar a igreja nova, botar a escola para os meninos. Quando é que tu imaginava Toninho mais Tereza estudar? Faltava é pouco para eu poder dizer que era um homem feliz. Você que deixou Luiz se embora. Eu? Puxa, até corri atrás dela. Se chamei, se gritei. Aquela menina sempre foi esquisita, Penha. Queria dar vida o que nós não podia dar. E tem valia conformar com miséria, tem? Oh. Pois pra mim, Luísa morreu. Moça, de longe, faz um mês andando nesse sertão. Então, tá igual o pau de Antônio Conselheiro. Ai, não me fale desse peste, não. Por quê? Também não gosta dele. Como a Vera de gostar? Por causa dele, briguei com minha família. Agora tô aí, largada. Tem um mundão de gente aí seguindo o Conselheiro. Até eu pensei em ir. A senhora é? É. Mas depois eu larguei pra lá. E eu soube que ele não gosta de mulher. Nem de cachaça. Eu sei. Gosta de homem.
sua, Barão. Obrigado, Rosa. Arriba! Grande parte dos meus cabos abandonaram o trabalho para seguir esse fanático. Desse jeito vai sobrar ninguém para cuidar de minhas terras. Não é só as suas terras não, Barão. Tem povoado aqui da Bahia de Sergipe ficando deserto com aluvião de gente subindo para Canudos. Como se fosse a terra prometida. Bando de ignorantes é o que são. Já soube o que está acontecendo em Juazeiro? Não, não ouvi dizer. O conselheiro encomendou madeira para o telhado da igreja que ele está construindo. O comerciante recebeu e não entregou. Cutucou a onça com a vara curta. Mas os fanáticos avisaram que vão ao Juazeiro buscar o madeirame no peito. O juiz de lá não esperou tempo ruim. Chamou tropa de linha para invadir o tal Belo Monte. Sempre disse que essa história ia acabar em sangue. Deus te ouça, compadre Bonifácio. Sangue, muito sangue daqueles arruaceiros. Viva o Belo Monte! Ficamos aqui. Pode descarregar. Cuidado com a câmera, hein? Tá bom. Pedro Martins, jornalista do Brasil e cidadão do Rio de Janeiro. Doido. E o cidadão é o quê? Rogaciano Nogueira, barão de Cocorobó. Ah, um membro da nobreza? Pois então tenho ótimas notícias para lhe dar. Os monarquistas de Antônio Conselheiro bateram as tropas republicanas em Uauá. A batalha de Uauá são águas passadas. A novidade agora é que o major Febrônio de Brito e 600 homens partiram... Como é? A nova expedição já se foi? A essa altura, o conselheiro já está preso, morto. Eu contava em ir com eles. Pois perdeu sua viagem. Mas o senhor não é aquele retratista de feira? Retratista em tempo de paz. Em tempo de guerra, jornalista correspondente. Chegou a Bari. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre louvado. Louvado, meu bom Senhor. Nós subimos das vitórias do conselheiro, então viemos se juntar aqui no Belo Monte. Nós nunca pegamos em arma, mas se for vontade do conselheiro... Por hora não é preciso. Se quiserem fazer alguma doação para a Companhia do Bom Jesus, entregue ouro e prata ao João Vila Nova. Na venda dele, vocês podem pegar mantimento, ferramenta, cimento para plantar, o que quiser. Lá só não tem cachaça. Aqui não entra a bebida do demônio. Vocês podem escolher o chão e construir suas casas. Tá gente. Devolve seis. Já matemos muito para coroné, mas era disposto que ouvimos as palavras do Pelegrino, se arrependemos. E agora só vamos lutar para conselheiro. No caminho, nós vimos as tropas grandes vindo para cá, com canhão e tudo. Eu já tô sabendo. Irmão, leve os homens e arruma o uniforme da Guarda Católica para eles.
Dona Rosa disse que você tem que se ir embora. Aqui no hotel, não. Quantos dias faz que eu tô aqui? É 4. Vai. Tá se apagando. Se o senhor consertar, eu pago a despesa. Pago sim. Quando foi que eu tirei esse retrato? Faz 3 anos. Começo de 93, não sabe? Eu tava chegando do Rio de Janeiro. Lá havia quem achasse que eu viria a ser o maior jornalista do Brasil. Esse retrato tem mais jeito, não, moça. E a tropa? Alguma notícia do Major Febrônio? Pois passou de volta fazer 2 dias. Vitorioso? Uma bagaceira. É verdade. 600 soldados não acabaram com eles? A gente fez o que pôde, viu, moço? Às vezes era o mundo todo. E o armamento? A arma deles foi coragem. Foi não, Zé? É verdade. O que eles brigavam era com um pedaço de pedra, um pau. Tinha um outro trabuco sim, mas eles não tinham medo de morrer. Eles vinham pra cima da gente, a gente mandando chumbo. Eles pra cima da gente, a gente mandando chumbo. Até que eu fiquei sem bala. Foi quando me passou uma ideia pela cabeça que era exatamente isso que eles queriam. Que a gente gastasse a munição toda pra ter que recuar. Dito e feito. E aí quem correu, correu. Quem não correu, morreu. Mas agora o sonato que vão se pegar é com o coronel Moreira César. O homem mais valente do exército brasileiro. O corta-cabeças? Sim. Uma rodada pros soldados aí. Eu pago. E você, rapaz? Tá inteiro ainda? Ou os conselheiristas cortaram os teus bagos? Conversa essa, Barão. Eu tô inteiro, sim. E tô com fome. Tem alguma que te agrade? Escolha, por minha conta. Você tem bom gosto, hein, rapaz? Mas cuidado, viu? Essa daqui tem parentesco com os cabras de conselheiro. Oxe, onde é que você tirou essa doidice? Tô brincando. Ela faz uma guerra na cama. Acabou com o jagunço, mas quase que acaba comigo. Tu é muito bonita. Tu vai voltar pra Canudo, vai? Não. Eu cansei de ser soldado, Luísa. Eu tenho umas terrinhas de meira aqui perto. Eu vou plantar um milho, criar um bode. Tu mora aqui há muito tempo, mora? Faz 3 anos. Se tu quisesse, eu te levava comigo. Não ria não, que eu tô falando sério. Se quiser, eu te faço minha mulher agorinha. Quer? Cheguei perseguido e a perseguição continua.
Aqui nesse papel, os demônios da República diz que nosso Belo Monte é conspiração estrangeira. Que vem gente europeia para treinar nosso povo para guerra. Guerra que nós não começamos. Disseram que a gente ia invadir a casa dos outros no Juazeiro. A gente não foi lá. Mas eles vieram aqui na maldade tirar nossa morada. Eu disse que ia haver quatro fogos. Teve o primeiro. Não passaram de uauá. Teve o segundo. A mão de Deus também parou eles nas portas de Belo Monte. E agora? Vem aí um terceiro fogo, um coronel, príncipe dos demônios e mil demônios na intenção de tomar nossa morada. Diz que esse homem, atazanador das almas, gosta de arrancar a cabeça dos seus inimigos e a nenhum morto da sepultura. Isso é gente ou é o cão? É o cão! É o filho do cão! É o pai do cão! Onde está o povo dessa cidade? Abandonou suas casas, com medo de um combate aqui. E vocês? Pedro Martins, jornalista da Gazeta, Coronel Moreira César. Peço sua permissão para acompanhar a tropa. Permissão negada! Coronel! Comandante, vamos descansar a tropa. Não, Coronel Tamarino, vamos seguir em frente, vamos! Coronel! Vambora! Que vi tanto soldado assim. Danos. Dessa vez não vai ter dó nem piedade. Hoje de manhã, ouvi o Coronel Moreira César dizer que estava com medo, Luiz. Hein? Me corta a cabeça? Desculpe, Capitão Rocha, mas o que eu já vi esse homem fazendo uma batalha? Medo dos jagunços esperarem por ele lá em Canudos. De fugirem antes da gente chegar lá, Luiz. Eles estão ali? Inimigo! Arma de matar passarinho! Essa gente tá desarmada! Vamos embora! Vamos embora! Vamos! Aspirante Luiz da Gama se apresentando, senhor.
Luiz da Gama, 23 anos, estudante de engenharia e filho do senador Vicente Gama. Um grande político, seu pai. Eu tenho grande consideração por ele. Obrigado, senhor. Quanto ao jovem, se engajou porque viu aqui na tropa uma missão superior de nosso exército. Estou correto? Correto, senhor. Pois preste atenção, meu rapaz. Nenhum desses soldados aí fora sabe o que viemos fazer aqui. Seu pai sabe, eu sei. Me diga, o que nós viemos fazer aqui? Pois muito bem, meu rapaz. Se você perguntar para qualquer praça, até mesmo para os oficiais, eles dirão que viemos combater canudos e matar conselheiro. Mas você sabe o que eu vou fazer aqui? Eu não vou matar. Eu vou prender. Eu vou botar conselheiro numa gaiola e vou desfilar com ele por esse sertão. E vou desfilar com ele na capital, na Rua do Ouvidor, para que o povo veja o que é a monarquia. Loucura! A monarquia não passa de um velho repelente comido pelos piolhos. Eu podia matar. Eu posso matar quem eu quiser. Em Santa Catarina, quando eu abafei a revolta, eu matei 100. Eu matei mais de 100. Naquele tempo, o povo queria razão. Eu lhe dei sangue. Agora, o povo quer sangue. Eu vou lhe dar uma razão definitiva para que enterre a monarquia. Antônio! Capitão Rocha! Seu veredicto, doutor. Seu estado é delicado, coronel. Se eu tivesse examinado antes, não tinha autorizado a sua vinda. Talvez fosse o caso do senhor retornar. Absurdo. Eu não tenho medo de morrer e não hei de morrer sem antes ir a Canudos. Seus nervos, coronel... Quanto a isso, não precisa se preocupar, doutor. Eu não tenho nervos. Tanto que em toda a minha vida, nunca senti sensação de dor ou de prazer. Senhores... Os planos para amanhã estão mantidos. Alvorada às 4, marcha acelerada até Canudos. Daremos descanso à tropa e logo depois atacaremos. Estão de acordo? Perfeitamente, senhor. Nosso alvo, Canudos! Meus camaradas, como sabem, eu estou visivelmente enfermo. Há muitos dias que quase não me alimento. Mas Canudos está muito perto. Eu vou tomá-la! Coronel, cautela e caldo de galinha não fazem mal a ninguém. Como disse Napoleão, os exércitos marcham com os estômagos. Mas vencem com a alma! Se me permite, o certo seria manter o seu plano. Dar rancho... Descansar e depois atacar. Senhores, vamos almoçar em Canudos. Homens, vamos tomar o arraial sem disparar um tiro. A baioneta. Isso, coronel. Vamos lá, jovens. Ordinário, marcha. Acelerado! Meu pai! Meu pai! Os soldados! Quero invadir o nosso belo monte. É o terceiro fogo. Voltem para suas casas.
Confie em Deus na Guarda Católica. Antes do sol raiar, os demônios estão voltando no caminho que vieram. O combate virou corpo a corpo. Atirar agora é arriscar a vida de nossos homens. Então, comandante. Quais são as ordens? Eu vou dar abrir essa gente. Montaria! Não deve, senhor. Não é prudente, coronel. Como eu disse antes, vão almoçar em Canudo. Pra sangrar ele sob ponta de chifre de bode. Vamos, covardes! Voltem! E é o que tem aqui. Volta, covarde! Senhor, o coronel Moreira César está fora de combate. Certo, julgava-se inatingível. Agora o comandante é o senhor. Eu? Por que eu? Mas, coronel, o senhor é a maior patente... Óbvio, óbvio, eu sei disso. Mas eu vou comandar o quê? A tropa exausta, faminta. Ele ordena o ataque sem primeiro estudar o terreno. E agora? Estamos aqui encalacrados, sem poder ir adiante. E sem poder voltar atrás. Eu vou comandar o quê?
coronel. Logo vai anoitecer. O que quer que eu faça? Que estique o dia. Mande tocar retirada. Corneteiro! Meu pai mandou me chamar. Eu dei licença pro irmão fazer fogo. Teu não, meu pai. Pois bem. O irmão quer ser soldado do Bom Jesus. Quero. Quero sim, meu pai. Pois lute. Que não morre. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. O que é isso? Isso não é sangue meu, não, mulher. Ganhamos 10, não é mesmo, pai? Ainda não. Mas eles fugiram. Fugiram, não. Estão lá na Fazenda Velha. Amanhã a luta prossegue. Correu notícia que pegaram o Tardo e corta pescoço. Pois é, fato. Compadre Pajeú quebrou a mandinga dele. É hora da reza. Vamos nós tudo, vamos? Vamos rezar. Agradecer pelo dia de hoje. Pedir a vitória para amanhã. Canudos. Não, comandante. Diante do quadro que se apresenta, as nossas baixas, a reação do inimigo, não vemos outra opção a não ser retirar. Retirar? Por quê? Os homens estão extenuados, senhor. Soldados obedecem aos seus comandantes. Onde está o comando que não obriga esses frouxos a honrar a farda? Fuzilhos que se negarem à luta. A fugir será uma mancha na minha honra. Eu me recuso terminantemente a aceitar isso. Comandante, não viemos consultá-lo. Estamos comunicando a nossa decisão. Nesse caso, eu, Antônio Moreira César, me desligo do exército brasileiro. Que seja registrado em ata essa minha decisão. Que seja somente de vocês o ônus dessa covardia. Está morto. Show
foi? Koyamatsu. Luiz, você tá morto, Antônio. Eu preciso voltar pra minha unidade. Não, não. Não adianta. A artilharia tá perdida. Vambora, Luiz. Vambora, vambora. Pajeú, tem muita farinha aqui. Tu já disse que a gente só pega arma e munição. Bota fogo na comida do anticristo. Vai! Compadre Pajeú, veja quem tá aqui. Então é tu, o grande Moreira César. E aí, compadre? Trouxe tudo. O céu do mundo de dois. Tem arma que não acaba nunca. Pajeú. Veio munição pro canhão? Não é pedir demais não, compadre. Nas carabinas tem pra mais de 500. Vamos, coloca aí. Nós agora estamos armados, compadre. Fome de sede. Somos soldados, não somos ladrões. Sai daqui! O Alferes deu uma ordem. É pra cumprir, soldado Quinto. Pode baixar essa arma, cidadão. Nunca vi tanta loucura. Exército com homens preparados, armamentos pesados. Não podia ter acontecido isso. Nós menosprezamos a jagunçada do conselheiro. É. A soberba já matou muita gente. Uhum. O orgulho e a arrogância foram a nossa traição. Mas nós vamos voltar lá. Vamos varrer esse lixo do mapa do Brasil. Pra arrasar aquele antro. Não é só arrasar, Antônio. Nossa missão aqui é muito maior. Esses sertanejos também são cidadãos brasileiros. É um bando de doido. É, possível que muitos sejam, mas outros não. E é dever da República resgatar essa gente da miséria. Trazer a luz da civilização para esses confins. A República é isso, moça. Progresso, bem-estar, felicidade. E idealismo. Esse fracasso no Rio vai cair feito uma bomba. O Rio de Janeiro virou um pandemônio. Parecia o fim do mundo. O povo quebrou vidraças, espancou jornalistas, incendiou os jornais monarquistas. 10 militares lincharam o dono da Gazeta da Tarde entre Vivas a República e Moreira César. Nunca pensei que ele fosse tão querido. Parece que o povo gosta de assassinos. Essa sua mania de falar sem pensar quase acabou com sua carreira. Obrigado pelo quase. Quer dizer que no Rio estão convencidos que Canudos é um reduto monarquista. E não é? Não sei. Estou aqui há mais de 3 anos e não sei. Como é que vocês podem saber lá no Rio? O que eu vejo nesses jornais são os republicanos radicais manobrando a opinião pública, meu caro Geraldo. E por que você não dá a sua opinião pessoalmente ao general? Ele tá aí fora. Vai lá. Esse Arthur Oscar é homem pra ganhar a guerra? O general Arthur Oscar é um oficial sério. Um vencedor. Chega.
Então, senhores, estão bem acomodados? Muito bem, general. Ótimo. Haroldo, quero que os jornalistas tenham todas as facilidades para trabalhar. Sim, senhor. Eu soube que o cidadão, além de escrever, é também fotógrafo. Sim. Aliás, registros de campanha são feitos desde 1860, general. Fenton na Crimeia, Brandy na Guerra de Secessão. E desde 80, na verdade, 4 de março de 80... Perfeito, perfeito, cidadão. A nação deve estar bem informada. Então informe, general. Os planos estão prontos? Perfeitamente. A primeira, segunda e terceira brigada formam uma coluna que marchará daqui sobre Canudos pela estrada de Rosário. A quarta, quinta e sexta brigada formam a segunda coluna. Sob o comando do general Savagé, partirá de Jeremoabo e nos encontrará às portas de Canudos. No dia 27 de junho. Exatamente. No dia 27, sem falta, derrotaremos o inimigo. Lembra de mim? Moço das palavras bonitas. Fazendo o que é por aqui, Luísa? Tomar meu marido. Ele se alistou no batalhão de polícia, não sabe? Arimateia, não? É sim. Eu vou mais ele. Não tem condição de ficar sozinho em casa, não. É, vão ter muitas mulheres indo, até crianças. É um costume do nosso exército. Eu te acompanho. Quem te escuta falando pensa até que tu é macho, Firmino. Tá duvidando, é, moça? Pois fico sabendo que eu sou acabador de feira. Alagoano, que nem Marechal Floriano. Do cunhão de ferro. Ah. Agora me diz uma coisa, tia. Alguém já palpou pra saber se é de ferro mesmo? Mais de 1000 morenas. Compensa. Arimateia, pelo visto, resolveu se juntar aos valentes. Fazer o quê? Se eu não vim, essa mulher me largava. Você tem uma fome de ver o fim do conselheiro maior que qualquer soldado. É uma verdadeira republicana. Fico feliz em podermos lutar lado a lado. Se precisarem de alguma coisa, contem comigo. Com licença. Ó, seu Luiz. Tenente. Graticida. Não gostei. De quê? Ficar aperreando oficial? Onde é que já se viu isso, Luísa? Não pedi nada a ele, não. Vê cá porque quis. Olha, estão dizendo por aí que não dá 3 dias a gente tá partindo pra Canudos, viu? Por mim? E logo é hoje mesmo. Fala isso porque tu não sabe o que é uma guerra, Luísa. Porque quando a gente menos espera, tá de braço dado com o diabo. Qual que é o pecado da gente pro presidente dessa tarde república tratar nós igual bandido? Meu pai, foi a república que levou Luísa, foi? Pai, eu também vou lutar. Mas não vai. Eu quero ir, minha mãe. Mas não vai. Ouve tua mãe doindo, tu não vai. Eu não quero que você morra. O conselheiro não disse que quem luta por Deus não morre. Bom Jesus carece de gente para defender o Belo Monte. Se Toninho quiser lutar, tem meu consentimento. Pai, foi a república que levou Luísa se embora, foi? Foi. A tropa vem dividida. Uma parte vem pelo caminho do Rosário, a outra parte por Cana Brava. Deixa vir. Já levaram Trispisa, vão levar outra. Ainda mais que agora a gente tem arma de verdade. E o fogo dessa mundiça tem que ficar longe do Belo Monte. A gente toma conta da serra e fica na tocaia. Quando a mundiça aparecer, a gente cai em cima e acaba com os macacos, a faca. Não, não, pajéu. A gente não pode desperdiçar a vantagem da trincheira à toa, homem. Digo para os meus homens fugir da briga, seu abade. Eu disse para pegar de longe, no tiro. Munição nós temos para isso. A gente não tem medo de morrer, não, compadre Vila Nova. Essa noite, o arcanjo Gabriel me apareceu em sonho. Falou do quarto fogo e avisou. Quem cair pelo ferro frio não entra no reino do céu. Mas quem morrer pelo fogo merece.
merece o descanso eterno. Todos os homens que tive eram soldados. Cada homem uma guerra. Ah, mas agora mudei. Tô com o Solano, da tropa de flores. Dele não largo mais. Ainda mais agora. Agora o quê? Estou grávida. Mas ele ainda não sabe. Se eu falasse, não me deixava vir. E tu? Quem é teu homem? É do quinto de polícia. Tá lá na frente, junto do canhão. Já sei. O teu nome é Luísa. E teu homem é Arimateia. Oxe, quem foi que disse pra tu? Ele. Conheci em Monte Santo. Só fala de ti. A mulher mais bonita do sertão, ele falou. Bom sujeito, Arimateia. Margot, tu que já andou em tantas guerras, me diga. A tropa, depois que ela ganha, faz é o quê com o povo que perdeu? Podendo, mata. Mulher e criança também? Não costuma matar. Às vezes prendem, às vezes largam por aí. Será que pai vem em casa hoje, minha mãe? E qual é a semana que ele mastrou então nos matos? A mundiça da República tá pra chegar. Eu falei pra ele não levar o menino, não. E se eles matam pai? O corpo nós enterra. A alma vai pro céu. Não foi assim que garantiu o bom conselheiro, não foi? Se morrer de faca, eles vão pro inferno, vão. Eles vão morrer, minha mãe. Filhos da puta! É o tamarindo? O cidadão não bate retrato disso. Como? O cidadão não bate retrato disso. Está proibido. O senhor não disse que a nação precisava ser bem informada, general? Perfeitamente. Mas não de tudo. E quem é que decide o que o povo pode saber? Eu. Aqui no teatro de operações, quem decide sou eu. Recolha isso. Recolha tudo.
Tô achando isso muito esquisito, viu, Baiana? Isso o quê? Não quero nenhuma vilagada, é munição e a comida pra trás. Desprotegida. Essa jagunçada vem pra cima de nós. Ai, Deus me livre e guarde. Durante 40 dias e 40 noites, nosso senhor viveu no deserto sem tomar alimento algum. E, no entanto, por mais ásperas que fossem as privações, elas se faziam necessárias. Fome! Sede! Injustiça, a dor! A morte! Cristo sabe o valor do sofrimento, porque ele, mais do que todos, sofreu. Abre o peito ao perigo que te ameaça. Não tema as privações que se aproximam. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, defende nosso belo monte. Eles estão vindo, Padre Pacheco. É, enfim, a caverna dos bandidos. E na data prevista, hein? Eu só espero que o general Savager cumpra sua parte. Não me parece muito assustadora. A gente não aguenta mais, tá muito cansado. Descansa agora, só em canudos! Força! Força, vamos! Soldados! Logo, logo vingaremos nosso querido Moreira César, Tamarindo, todos os nossos companheiros! Sargento, mande a banda tocar o hino! Tragam a bandeira! Permissão concedida! Comigo, pelotão! Atacar! Vamos embora, meu filho. Esse pelotão é diferente. É talentoso. Cristo! Matou não. Tu não matou ninguém. Vamos embora. Umba! Fugiram! Desalojamos os atacantes. Tivemos baixas, mas saímos vitoriosos. E amanhã, dia 27, entraremos em Canudos. É uma rasga mortalha, dá um azar desgraçado. Ainda mais na terra do conselheiro. Deixe de ser frouxo, tio. Isso aí é apenas uma coruja, fica tranquilo, tio.
Estamos prontos, general. Seu comando. Perfeitamente. Vamos acordar a jagunçada. Fogo! Viva a República! Virou assombração, é? Ah, cheio de conversa e fogo deles. Quieta, nossa munição tá acabando. Economiza, tem que economizar. Desgraça. É o general Savagé. Eles vão entrar em canudos antes da gente. General, a munição está acabando em várias baterias. Ah. Oh. Mas essa situação é absurda! Nós temos um comboio repleto de munição! Este é o problema, general. Comboio? O que é que tem o comboio, coronel? Ordene que se recolha as armas e munições dos mortos. E mande um mensageiro ao general Savagé. Peça que ele venha nos socorrer. Mas, general, abandonamos o plano de atacar canudo por duas frentes? Faça o que eu mandei. A chegada do general Savagé salvou a primeira coluna de um desastre. Não fora ele, a campanha estaria talvez irremediavelmente perdida. Mais de 1000 baixas foram registradas nos combates de ontem. A situação permanece delicada. Munição e mantimentos estão no fim. Em reunião no QG do comando, os generais decidiram aguardar novo comboio. Somente então, depois de realimentada a tropa, será tentado um novo ataque a Canudos. Recadamos das tropas para mais de 400 mil tiros e queimamos quase todos os mantimentos deles. E repare que a gente não perdeu nem 50 homens. Foi uma grande vitória da fé. Foi não, meu pai? Não foi. E como havia de ser se os condenados da República chegaram às portas do Belmonte? Vieram. Mas não sairão. Ali serão ferroados dia e noite por enxame de vespa, de moscardo, onde blasfemar, gritar, gemer. Sem que lhes venha consolo. E a fome e a sede vão se abater sobre eles. Cães miseráveis. Ai de vós, malditos blasfemos, que ousaram atacar o templo do Senhor. A situação está intolerável. Não se ataca e quanto mais tempo esperamos, pior se torna. A ração acabou-se hoje. Amanhã nada há a comer.
Dos hospitais de sangue, falta tudo. De ataduras a álcool. Em compensação, sobra remédios para todo tipo de epidemias que não existem por aqui. Tiro de uma impertinência de mosca de casa de barbeiro. Irrita-nos, azucrina-nos e acaba nos metendo num pavor estranho da morte que se nos afigura vir com a primeira bala. Antes uma batalha do que esse tiroteio louco. Quem vai ser o próximo? Vou agora mesmo falar com o general e vamos embora daqui o mais rápido possível. Pra mim, chega. Coitado do Geraldo. Morreu sem nem saber de onde veio a bala. Essa coisa desse tal de Lucena. É o terror do tiroteio de Jagunço. Bandido safado. Mas um dia a gente pega ele. Esse homem não é bandido, não. Ele é meu pai. O quê? Lucena é o nome de meu pai. E eu vi meu irmão Toinho no meio do Jagunço. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, como é que tu nunca me falou que tua família morava lá, Luísa? Mas você não tá pensando em ir pra lá, não, tá? Tô, não. Mas então, por que que você queria tanto que eu viesse pra cá? Por causa do ódio que tem de conselheiro. Mas não quer que minha família morre, não. Prometa que não mata meu pai, Arimateia, prometa. Prometa, Arimateia, prometa! Luísa! Luísa! Luísa, a gente tá no meio de uma guerra, Luísa. Luísa, eu não conheço teu pai. Teu pai não me conhece. Como é que eu posso prometer uma coisa dessa? Me diga. Se a gente se encontrar no meio do mato, Luísa, vai morrer quem Deus quiser. Meu pai nunca que foi bandido, não. Quem vem que manda ele fazer isso? Eu venho. Tempestade que se levanta no coração de Maria. Destrou o fogo de roda. É matadeira. Ela tá longe daqui. Tu já comeu, já? Mãe disse que eu, mas ela só ia comer de noite. Que tenha pra tu mais, pai. Que tu não abriga com um disso. Tô sem fome. Pode comer, Tereza. Vai desperdiçar, vai. Tu se lembra de Luísa? Do jeito dela, as feições. Penso nela todo dia. Acho que vi no meio da tropa. E é o quê? Acho que vi ela com as mulheres do soldado. Não sei se era. Capaz de nem não ser. Mas o que que Luísa ia te fazer aqui com a mundiça? Também quero ver Luísa. Comigo! Eu vou te pegar, desgraçado!
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Zé Lucena, é sobre o rapaz. É sim, meu pai. Ele partiu. Foi a fogo ou a ferro? Eu vi de longe as duas coisas. Nossa dor é muito grande. A mulher e eu. A alma dele se salvou. Ele se foi, ó, bem Deus, para calar a burra preta do anticristo. Foi contra o fogo e pelo fogo se acabou. Sua alma está em paz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Paz sempre, seja louvado, tão bom senhor. Zé Lucena, honre a cruz que você traz no peito. Sim, meu pai. Hoje, amanhã, ontem, depois de amanhã. Afinal de contas, major, quando é que chega esse maldito comboio? Talvez hoje, general. Eu não quero talvez, eu quero certezas. Enquanto o comboio não chegar, cancele a ração da tropa e reduza dos feridos. Já não há mais comida nem para os feridos, senhor. Desde ontem está cancelado o fornecimento ao hospital de sangue. E você não me comunicou nada? Ah, o fim do mundo. Filho de uma égua. Diabo mesmo, eu crente que ia comer um bodinho hoje. Tirando pele e osso disso aí, não sobra 2 quilos de carne, tenente. Se tivéssemos mais soldados como você, viu? Gente que conhece a região. Ah, tenente. Você está de terra grande, não conhece essa região aqui, mas são muito valentes, né? Mas aqui até as mulheres são valentes. A sua, por exemplo. Largar tudo pra vir pra esse fim de mundo aqui no meio de uma guerra. É, mas isso não é valentia, não, tenente. É amor.
Ou burrice, né? Porque só a mesma mulher muito burra pra se meter numa enrascada dessa. Desculpa, Arimaté, mas eu não acho que a Luísa seja burra, não. Acho que ela tem muito valor. Não, mas tem. Tem. Luísa é muito boa companheira. Quando eu vi Luísa pela primeira vez na minha vida, olha, eu senti uma coisa assim, sabe quando esquenta? Fui logo pedindo ela em casamento. E não é que a bichinha disse sim? Eu acho que ela também foi com a minha cara, né, Tenente? Nunca me deu motivo de contrariedade. Pelo menos até hoje. Ela é tão diferente das mulheres que eu conheci. A Luísa, a sua mulher, ela é tão doce, tão feminina. Olha, Tenente, eu vou lhe contar uma coisa que não se conta a todo mundo, não, viu? Luísa foi puta. Foi. Mas não é mais. Pé aqui, pé ali, pé aqui, pé ali. Eu escutei um barulho. Olhei pra trás, era o Arimateia. Espantou o bode? Aquilo que eu te prometi pra você fazer por lá. Olha, que se eu não estivesse no meio de uma guerra, eu te derrubava aqui agora e a gente brincava a noite toda. E tu respeita a guerra? Não faz o que quer por causa da fome, hein? Acabou-se tudo. Quero voltar para Monte Santo. É fome, é? É eu? É o Tenente, não é? É muitas coisas. É nada, Luísa. É o diabo soprando nos teus ouvidos. Avisar o general. Vocês já conseguem matar a gente de fome. É exatamente o que vai acontecer se ninguém fizer nada. O senhor é homem de coragem, Tenente. Vai comigo? Não. Guerra não é briga. É, Tenente. Eu acho que eu me enganei com o senhor. Esses jagunços agora vão ver o que é um macho de verdade. Arimateia, não faz isso, homem de Deus! Arimateia tá chegando. Pegou o primeiro. O segundo. Pegou o terceiro! Eu vou mostrar que não só tem um macho aqui, não. Tem dois! Firmino! O comboio tá passando! Tá passando! Dia da rendição de Canudos. O coronel até mandou distribuir uma caninha pra tropa. Vai dar coragem? Depende. Pra mim só serve pra espantar o frio. E pro senhor? Só pra ficar bêbado. Grande, não? O que é, Luísa? Perdeu a fala? Tu já jantou, já? E bem, finalmente.
Arimateia morreu, foi pra tu comer. Tu, mas esse tudo aí. E nem não teve um de coragem pra pelo menos pegar o corpo dele. Sabe o que temos que pensar? Que amanhã Arimateia e Firmino vão ser vingados. Que pela vida deles, a tropa vai tirar a vida de 10. É isso que temos que pensar numa hora dessa. Passa assim. Mas é que ainda agora me veio um negócio doido na minha cabeça. Com coisa que não sabia se estava sonhando ou se pensando. Imaginei de não ter ataque nenhum. O general chamava conselheiro. Conversava mais ele. Os dois se entendiam e a guerra se acabava. Parava de morrer gente. Leva equipamento para a barraca.
Infelizmente, o coronel do crime foi ferido. Leve-me até ele imediatamente. Sete oficiais mortos, 40 feridos. O médico já está a caminho, coronel. E praças? Coronel. Centenas entre mortos e feridos. Mas também ocupamos centenas de casas. Do ponto de vista estratégico, fomos bem-sucedidos. Quase uma baixa para cada casa, general. Sim. E daí? Toda a tropa só conseguiu tomar um quinto das casas. São quase 1000 praças fora de combate, general. Como é que os que sobraram vão conseguir tomar os 4/5 de casa restantes? Isso não é hora para entrevista, cidadão. Estamos no meio de uma batalha. O senhor se retire. Eles vão atirar em mim, general. Como é que eu vou sair daqui? Saia do jeito que entrou. De agora em diante, eu quero ler todas as reportagens que ele escrever, todos os retratos que tirar. Nada mais sair daqui sem a minha autorização. Nada. Bom, voltamos ao que interessa. Vamos consolidar nossas posições. Ninguém arreda o pé de onde está. Podemos recolher os mortos, general? Só de noite. Vou mandar uma mensagem ao ministro pedindo reforços. Quantos? Uns 3.000. Vai doer, hein? No hospital de sangue, um quadro lancinante. Indefinível. Quando contemplei o quadro emocionante e extraordinário, compreendi o gênio sombrio e prodigioso de Dante. Porque só ele soube definir o que eu vi naquela sangue estreitíssima, abafada e ardente.
Mais lúgubre que o mais lúgubre vale do inferno. A blasfêmia, orvalhada de lágrimas, rugindo nas bocas, simultaneamente com os gemidos de dor e os soluços extremos da morte. Não, não, doutor. Deixa esse negócio aí por conta da sorte. Não, deixa. Nem sorte, nem azar. Ou corta hoje e morre amanhã. Não, não deixa, mulher. Eu não quero ficar aleijado. Não deixa. Eu prefiro morrer do que ficar aleijado. Não deixa! Homem que é meu não pode morrer. E não chora. Pode cortar, doutor. Continuamos, tenente? O quê? O bombardeio. Continuamos? Não. Tá bom por hoje. Ai, que calor, hein? Lá embaixo deve estar mais quente. Um verdadeiro inferno. Para eles, ainda que tudo queime, aquilo será sempre o paraíso. Quer um trago, tenente? É bom para espalhar o sangue. Arimaté era um homem bom. Ele é meu amigo. E Solano? Ah, como tá ele? Melhorando. Amanhã volta pra barraca. Amanhã sai um comboio pra Monte Santo. Vou é ficar. Achei que nada mais te segurava aqui sem seu marido. E faz diferença? Eu me ia ficar. Vou te levar comigo. Pra onde? Pra onde? Pras terras grandes. Vou fazer de você uma grande mulher, Luísa. Uma dama. Não quero nada disso, não. Quer o quê, então? Teve um tempo que eu queria era ver o mar. Nós já fizemos esse sertão virar um mar de sangue. Luísa, já falei que eu vou te levar comigo. Vem cá, me dá um beijo. Luísa! Vai-se embora. Como é, mulher? Vai demorar a noite inteira? Desculpa, tenente. Não sabia que era o senhor que estava aí. Não precisa de pressa. Eu espero a minha vez. Que é isso, tenente? Que é isso, tenente? Sai daqui.
receita que ele te deu. Toma. Eu pago o dobro. A partir de agora, você só deita comigo. Entendeu? Guarde teu dinheiro. Careço dele, não. Vender até com quem quiser. E escolho quem vai pagar. Venha. Os espias falaram que tá vindo do Monte Santo pra cá um reforço de 5.000 soldados. 5.000? Não sei se nós pode contra tanto. Tu não tem fé, Vila Nova. 5, 10 mil, não importa. Com o manejo do cajado dele, nosso bom conselheiro foi à terra tragar isso tudo. Na liderança do Beato, acredito. Em milagre, não. E nisso aqui, seu Antônio Vila Nova? E nisso? Acredito. Se tiver braço pra manejar e cartucho pra disparar. O compadre, não se preocupe, não. Porque munição aqui é coisa que não falta. E homem, cada dia tem é menos. O cerco sobre Belo Monte tá se fechando. Vocês não estão vendo a ideia deles, não? Já não atacam mais. Querem matar nós de fome e sede. Bicho, quando tá acuado, seu Antônio Vila Nova, reaja com mais raiva que antes. General, o senhor censurou a reportagem que mandei enviar ao meu jornal? Uhum. Isso é inadmissível. Ora, sua reportagem se ocupava apenas de fatos negativos e falsos. Não escrevi nenhuma falsidade, general. Ao contrário, omiti algumas coisas. Por exemplo, não informei que o general tem a seu serviço uma jaguncinha. Pois devia. É um gesto de caridade. Lembra-se bem do que escreveu? Claro. Leia. Onde o senhor quer chegar? Leia! A situação em Canudos há muito se tornou insuportável. As balas dos jagunços causam menor estrago à tropa do que as promessas do deputado-chefe do quartel, Major Haroldo, que, empunhando febrilmente o lápis calculista com que floreteia a impaciência geral, permanece estéril,
somando, subtraindo, multiplicando, dividindo. Pondo em equação a fome. Enlamei a honra de um oficial. No entanto, esses mantimentos existem. E pior, já foram comprados aos grandes fornecedores do exército. Como nunca chegam, são novamente comprados, pagando-se alto preço por alimentos que os soldados jamais terão proveito. Não seria leviano levantar suspeições sobre a lisura desses negócios, uma vez que essas operações envolvem grandes somas do dinheiro público? Levanta suspeitas, faz acusações sem nenhuma comprovação. Mas agora basta. Calúnias como essas fizeram o ministro da guerra intervir em minha campanha. Nunca ninguém duvidou de minha honra ou de minha honestidade. Não duvido de sua honestidade, general. Contesto sua competência. A competência de um soldado se conhece na vitória. Nunca disse que o exército seria derrotado. Mas torce por isso. Não é verdade. Só não acho que esses sertanejos representem qualquer ameaça à República. Nem que sejam monarquistas, general. São brasileiros. Não são brasileiros. São fanáticos e mais nada. Como fanáticos, são os oficiais pela República. A mesma aberração fanática, general. Só que vocês se imaginam numa santa cruzada, enquanto que eles apenas defendem um lar invadido. Você é muito esperto com as palavras. Mas não vamos vencer com palavras. Vamos vencer com violência, que é só o que eles aprenderam a respeitar. O fim da guerra está próximo, seu cidadão. Mas o senhor não vai estar aqui para ver nossa vitória. Trate de arrumar os seus trastes. Há um pelotão de feridos saindo para Monte Santo. O senhor vai com eles. Isso é um abuso. E agora saia daqui! Trouxe isso pra ti. Vale fazer falta, não? Amanhã estamos indo embora. Não quero peso pra carregar. Quem sabe se eu não ia também. Tu tem teus motivos pra ficar. Tenho, não. O tenente? É um que nem os outros. Talvez não seja. Tu precisa de tempo pra descobrir. É uma razão pra ficar. Boa sorte, baiano. Hoje, neném. Se acorde, homem. Bora, Jandir. Irmã, é perigoso andar por aqui. Será que o lugar não caixar? E a sua lactância se perderá em branco? Porque um fogo lhe sobrevirá da parte do Eterno por largos dias. E pelos demônios será habitada durante muito tempo. Olha, ó Jerusalém, para o Oriente, e vê o regozijo que vem de Deus, pois são os teus filhos que vêm, os que enviaste dispersos, segundo as promessas do santo, louvando o Senhor com alegria. Tira, ó Jerusalém,
os vestidos do luto e da aflição. Enfeita-te de gala e da magnificência daquela glória sempiterna que te vem de Deus. Ele te revestirá do manto duplo da justiça e porá sobre tua cabeça um diadema de eterna honra. E o nome que ele te imporá para sempre será Paz na Justiça. Levanta-te, ó Jerusalém, e põe-te alto e olha para o Oriente e vê os teus filhos congregados. Do sol levante até o poente, cheios de alegria, porque o Senhor se lembrou deles. Saíram a pé, levados pelos inimigos. Mas Deus os trará conduzidos com honra como filhos do reino. Porque Deus determinou aplainar a terra a fim que Israel ande com diligência para sua santa glória. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Minha mãe? A Luísa, minha mãe. Luísa? Ah, Luísa, minha filha. Luísa. Tereza, como senti saudade de tu. Toinho, viu você mais saudado? Ai, louvado seja Deus que no meio dessa tristeza toda me trouxe minha filha de volta. E Toinho, quer dizer? Aconteceu alguma coisa com o Toinho, foi? Deus levou ele pro céu, minha filha. Os soldados mataram ele, Luísa. Desgraçado. Toinho tá melhor que nós. A Tereza vai achar teu pai, vá, minha filha. Ele tem de ver Luísa também. A senhora tá magra demais, minha mãe. Parece até doente. É que a comida tá pouca e a que tem é pros que luta. Sacrifício serve de nada não, minha mãe. Estão vindo mais soldados, vocês não vão aguentar muito tempo, não. A gente não vai sair daqui, não. Aqui que é a nossa casa. Olha em volta, minha mãe. Olhe. Aqui só tem a desgraça, vamos embora. Eu não sou cachorro pra ficar sendo escorraçada pra cá e pra lá, não. Eu me esforcei pra gostar daqui. Foi à toa, é? E eu fico sem nada. Fique com a vida. A vida é Deus que dá. E só Ele pode tirar de volta. Ele deu para esse povo todo o belo monte. E só Ele pode tomar. Eu vou matar todo mundo, minha mãe. Vocês têm de vir mais. Eu, por favor. Fica com medo não, minha filha. O soldado pode ser forte, mas Deus... Deus lhe pediu que o soldado matasse Toinho. Bata na boca e peça perdão. Deus quis Toinho pra ele. Por causa disso foi que levou. Deus que abençoe, minha filha. O meu pai. Senti tanta falta do senhor. Sabia que um dia você ia voltar pra casa, minha filha. Pai. Os soldados vão invadir Canudo. Eles vão acabar com tudo e vim chamar vocês pra ir embora daqui. Só isso que tu tem pra me dizer? Ô, meu pai. Se for só isso, pode-se ir embora. Olha, pai. Eu cedi um caminho pra sair daqui, seu soldado nem vê. Um caminho? Eu conheço todos os caminhos de entrar e de sair desse nosso belo monte. Só que nós vamos ficar é aqui. Deixa eu levar a mãe, então. Não. Tá doente, passando fome? Não. Então Tereza não tem culpa de nada? Não. Pra que eu me lembrava, era um homem bom. E a filha que eu tinha não me afrontava. Por favor, meu pai. Não me chama mais de pai. Já não chega a morte, Toinho? Entre a vida e a morte, escolha a vida pelo menos uma vez.
Vá-se embora, moça. Sabe o que é que vai acontecer, meu pai? A matadeira vai acabar com essa cidade miserável. E eu vou ficar lá de cima olhando. E quer saber de uma coisa? Eu vou achar é muito bom. Não diga isso, Luísa. E digo é mais. Eu vou gostar de ver o soldado passar a faca em tua goela e te mandar pro inferno, seu velho infeliz. Caso que foi tua loucura que desgraçou nossa família. Tu matou Toninho, tu vai matar a mãe e matar a Tereza. Pare com isso, Luísa. Só em mim que a pessoa não vai fazer mal. Caso que já fez todo o mal que podia. Por causa do senhor, eu virei quenga. Fui morar mais as vadias lá da zona. Mas tem mãe que vem pra bem, não sabe? Graças ao que eu aprendi com as raparigas, eu arrumei um homem muito bom. Um soldado, ele. Mas não é um soldado qualquer não, meu pai. O meu homem é o soldado que dispara a matadeira. É ele que vai acabar com o Canudo. Desgraçada! Pare com isso, homem! Para! Não, meu pai! Para! Cabe logo o serviço! Me mate de uma vez, ande e vá! Derrame o sangue do inocente. Perdão, meu pai. Não me peça perdão. Era a mão de Deus que te guiava. Assim como ele testou Abraão, também estava testando a tua fé. Agora vai e reza. E ela? Ela é livre para escolher. Se quiser ficar, pode ficar, mas preferir ir embora. É bom que vá logo. O dia está clareando. Às vezes é mais seguro caminhar nas trevas que a luz do sol. Quero ir embora. Fique, Luísa. Deixa ela aí. Vai embora, minha filha. Se um dia quiser voltar, as portas de Belo Monte estão abertas para você. Jesus segurou minha mão justo na hora que ia matar minha Zé, filha. Eu vou lhe dizer. Não acredito em milagre. Nem de Deus, nem de conselheiro. Não diga isso, mulher. Não me fale uma coisa dessa. Pô, digo. Eu guardei isso comigo esses anos tudo. Eu tive sempre de teu lado, Zé. Nunca que te fartei, hora nenhuma. Mas agora eu tenho obrigação de lhe dizer. Não acredito em milagre, mas acreditei no Belo Monte. Nós viemos pra cá e nem achei ruim, não. Mas nunca que me esqueci da filha que perdi. Foi se não foi ela que renegou a gente? Não interessa. É minha filha e não quero falar disso, não. Perdi Luísa. Toinho foi-se embora. Lembro que eu disse pro fiscal que foi levar nossas vacas, lembra? Que Deus nunca tinha tomado o que era meu. E agora é Deus que levou meu menino, é? É não. Pra mim não foi Deus, não. Foi gente. Foi gente de carne e osso. Foi esse soldado que mataram meu menino. E não devia. Não podia de ter matado. Eu não aceito, Zé. Eu não me conformo. Eu tô com raiva. Eu tô com muita raiva, Zé.
Ive, Luísa, parece que abriu minhas ideias. Tu queres ir embora daqui? Quer trair nosso bom pai conselheiro? Quero não. Eu quero ficar. Para ir buscar minha vingança. Vanguarda do reforço. Tô farto dessa maldita guerra. Queria matar logo esses desgraçados e ir embora desse fim de mundo. A família tem muito dinheiro. Sou rico. Sabia. Podia estar no Rio agora. Tomando um banho quente, comendo uma comida decente, um bom vinho. Depois poder me deitar ao lado de uma mulher de verdade. Limpa. Perfumada. Mas nenhuma se compara a você, Luísa. Quando o reforço que o general pediu chegar, a gente acaba com ele de uma vez. E aí vamos pro Rio de Janeiro. Como vai, o nobre colega? Fez boa viagem? Então, calma que achei que a guerra tinha acabado, meu general. Fiquei com medo de estar chegando atrasado. Nada disso. Um baile sempre melhora quando se aproxima do final. Com sua ajuda, vamos fechar o cerco sobre esta cidadela monstruosa. Trouxe uma mensagem do presidente para o senhor. Ele pede a destruição total de Canudos. Que não fique pedra sobre pedra. Perfeitamente. Já mandei descer a matadeira. É como eles chamam a 32. Pegue o seu binóculo. Vai ver um belo espetáculo. Desce aí, menino! Ótimo, ótimo! Desce! Não, é minha obrigação.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Pra sempre seja louvado, nosso. Meu conselheiro, a situação está difícil. A mundiça fechou o cerco. Cortou as estradas, tomou as trincheiras. Comida e munição se acabou. O senhor disse que o quarto fogo estava na mão de Deus. Pois Deus decidiu. É o fim, meu pai. É o fim. Ou o começo. A gente nunca sabe. Sempre fui fiel ao padrinho. Ajudei a nossa luta. Mesmo não sendo crente, nunca que traí o meu senhor. Nunca, nunca, nunca. Se aproxime, Milanova. Não consigo escutar. Vim pedir sua permissão para eu mais minha família deixar a cidade. Me deixe, meu senhor, me deixe. Pois faça sua viagem, Leonardo. Você sai. Eu quero ficar sozinho. Tudo arrumado? Pô, vambora. Bora embora. Compadre. Nossa luta não tem mais como. Nosso conselheiro tá aí no fim. Depois, se ele morre, quero morrer também. Adeus, compadre. E diga adeus à comadre por nós todos. Vambora. Quando o céu virasse a terra como um rio sem nascente, quando a espada entra na pedra, quando o mar vira fluente, que paixão insatisfeita, que vingança mais demente, Virgem Santa decaída. Satanás onipotente, entre rios, belos montes, que distância mais presente, quanta gente confiante em Antônio penitente. É chegado o momento de me despedir de vós. Senhor Deus, pequei, Senhor. Que pena. Que sentimento tão vivo ocasiona essa despedida em minha alma. À vista, de modo benévolo,
generoso e carinhoso com que me tens tratado, penhorando-me assim bastantemente. Conquanto em algumas ocasiões proferis palavras excessivamente rígidas combatendo a maldita república, repreendendo os vícios e movendo o coração ao santo temor e amor de Deus, todavia não concebam que eu nutrisse o mínimo desejo de macular a vossa reputação. Adeus, povo. Adeus, aves. Adeus, árvores. Adeus, campos. Aceitai a minha despedida, que bem demonstra as gratas recordações que levo de vós, que jamais se apagarão da lembrança desse peregrino que aspira ansiosamente a vossa salvação e o bem da igreja. Crispim? Liga. Tá vendo? Tô. Então você vai buscar. Vê se está funcionando. Mas o que é meu, ninguém não vai tomar, não. Que diabo é isso? Melhor avisar o comandante. Seu doutor general, fique sabendo que sou Antônio Beato, o Beatim. E vim de meu pé mesmo me entregar. O caso é que a gente não aguenta mais, não. Bem, e o conselheiro? Nosso bom conselheiro está no céu. Está no céu, sim, senhor. Os homens estão dispostos a se entregar? Labutei com a muteira desse pra modo de vir. Mas tem um bando que não quer vir, não. São de muita opinião. Mas não aguenta muito, não. Estamos quase tudo seco de sede. Pois muito bem. Sua gente não tem mais condição de resistir e nem de fugir. Volte e diga aos homens que se entreguem. Não morrerão. Garanto-lhes a vida. Diga-lhes também que o governo da República é bom para todos os brasileiros. Que se entreguem, mas sem condições. Não aceito a mais pequena condição.
Dou uma hora de trégua para que voltem. Uma hora e nem mais um minuto, ouviu bem? Agora vá. O general garantiu a vida de todo mundo. Vamos lá. O mané de Joana! De onde é que você vai, seu moço? Tu não tem vergonha, não? Um cabra forte como tu se render? Ah! Eu te pego, cabra covarde! Cadê você, mané de Joana? Vamos. Aperta esse beatinho. Entrega o peso morto para poder lutar melhor. Dá-me força, meu tão bom senhor. Que assim seja, meu velho. E menino, vem cá. Conhece, Tereza? Conhece? Tá com fome. Vem, menino. Se rendeu? Foi não. Levaram ela presa. Mas meu pai e eu. Não era melhor eu ficar de junto de minha mãe, não? Há muita gente ainda lá em Canudos? E eu sei lá. Não vivo navegando na casa dos outros, não, moço. Todas as mulheres vieram de livre espontânea, senhor. Menos essa, que estava tirando os homens que queriam se entregar. Por que fazia isso, dona? Oh, estava na nossa casa. Sossegado. Vocês é que vieram matar a gente. Você é casada? Então querem saber de tudo, é? Do pequeno e do grande? Que extremo. Fugiram muitos jagunços de Canudos? Nada não vale tanta pergunta, seu moço. Vocês daqui não saem vivos, não. Tão perdidos. Vão ficar que nem cego, tateando nesses morros, no vago. Insolente! Nós estamos rendidos, tamo. Mas ainda vemos de matar muita mundiça. E petulante. Leve a petulante para conhecer a Caatinga. É isso mesmo, senhor. Sim, senhor. Como é que tu quer morrer? A tiro. Luiz. Careço de tu. Eles vão matar ela. Ela quem? Fale com o general. Peça ele por minha mãe, peça. Sua mãe? O que que sua mãe tá fazendo aqui? Eles mandaram ela pra gravata vermelha.
Cada um cuide de seus mortos. A minha mãe tá viva. Faça alguma coisa por ela, faça! Por mim? Isso aqui é uma guerra, Luiz. Sua mãe de um lado. E eu do outro. Deu viva a República, sua bruxa. Viva o Belo Monte! Viva o Belo! Viu, Luiz, aí, dona? Vi. Vi correndo por aí ainda há pouco. Parecia uma doida. Luciano, joga uma. Para mais. Olha, gente. A mundo está aí de novo. Vamos lá. Vamos desentocar os desgraçados. A dinamite. A fogo. Queime, canudos. Queime tudo. Sai da frente, dois!
aqui, mas tu. Vambora. Acho que eu vou te enforcar, jagunço. Compadre Lucena, vou lhe dizer. Sou negro 13 de maio. Quase 50 anos debaixo de corrente. Fui liberto duas vezes. A primeira pela princesa Isabel. A segunda pelo meu bom pai conselheiro. E agora vai ser a terceira. Porque Deus não tarda e vem me tirar dessa miséria. Vou em paz. Pois eu também quero dizer, compadre, que hoje está sendo o dia mais feliz de toda a minha vida. Nós quatro aqui mostrando pra essa mundiça que tem homem que eles não dobram, que homem não é gado. Que com nós não adianta nem grito, nem chicote. Meu coração pediu pra eu brigar. Briguei. Meu bom pai, conselheiro, me botou na porta do céu. Eu só tenho que lhe agradecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado tão bom Senhor. Vai, general. Se apeie para tomar um café? Muito obrigado. Estou ansioso por chegar em casa. Afinal de contas, foram 6 meses nesse sertão, meu amigo. 6 meses. Ora, ora, o nosso jornalista. Quer dizer que o pesadelo acabou, não é mesmo, general? Sargento, mostre a eles. O senhor não engrandece o exército, general. Sua campanha foi um crime. Nós vencemos! Ah!
Luiz disse que a República ia fazer tanta coisa de boa. Mas, no fim, tava com dinamite na mão pra jogar em cima de mim. O bom da República é isso? O bom que ele disse que ia me dar. Era isso? Vamos embora, vamos? Pra onde? A gente acha um lugar. Bora. Luísa, tu reza, mas eu reza. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça. Senhor convosco. Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jacobina, Xorroxó, Monte Santo, Mundo Novo, Lagoinha, Quixadá, entre rios, belos montes, quem é esse que vagueia? Conselheiro que tonteia e apeia sem chegar. Que horizonte mais errante, que crendice mais descrente, que descrença mais distante, que distância mais presente, que distância mais presente, desgoverno governante, quanta gente confiante em Antônio Penitente. Desavença que reparte,
entre rios, belos montes. Que distância mais presente, quanta gente confiante em Antônio Penitente.